Olá, meus amigos bateras de plantão. Estou aqui hoje novamente na MP Acessórios de Bateria, a loja Anti-Exploração, para continuar falando um pouco das caixas Black Panther Mapex. Hoje nós vamos fazer o teste da caixa Machete. É uma caixa de metal 14 por 6,5. O que eu acho legal é que na descrição vem dizendo assim, que no meio dos licks de guitarra e os sons poderosos da guitarra, a caixa vai sobressair. E você vai entender porque realmente ela vai se sobressair sobre esses sons. Uma caixa de impacto para quem quer tocar rock, heavy metal, tocar pesado. Essa é a caixa. Primeiro eu vou fazer o teste tocando com afinação mais baixa, tocando primeiro na pele, depois em seguida eu vou fazer o som de rim shot e em seguida vou fazer o groove e também vou fazer um riff nas três afinações para que você possa sentir realmente a potência dessa caixa. Vamos começar agora com a afinação mais baixa e o som da pele. O som de rim shot. Vale salientar que a caixa ela é composta de aros chamados Sonic Saver, um aro da tecnologia Mapex, que as bordas elas ficam um pouco mais inclinadas para dentro para dar esse equilíbrio do som. Agora vamos sentir agora a caixa com groove. Roof. E agora a afinação intermediária. Toque da pele. Rim shot. E o groove. Agora a afinação mais alta. Agora vamos ver porque essa caixa veio para o mundo. Toque da pele. Rim shot.